Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Shapes 2 dessa loucura aqui. E agora eu preciso definir como é que eu vou fazer essa brincadeira aqui, né? Para entregar esses últimos marcos aqui. Esse marco aqui é da. Pera aí, que eu tô indo no lugar errado, é aqui, ó. Marcos. É, o de 12 mil é o que preciso, mas eu preciso desse outro aqui, né? Preciso montar esse aqui primeiro, ó. E aí depois eu monto tudo. De uma vez, então vamos terminar o quadrado logo. Que é o quadrado em cima do quadrado. Então. Pô, isso aqui seria perfeito, né? Eu não precisaria deletar o lado branco, era só colocar o lado branco embaixo, né? Mas como é que eu faria isso aqui de uma maneira simples? Eu teria que dividir, cortar, dividir, girar, né? Ou então eu pegaria outro quadrado e faria, mas eu consigo fazer com esse aqui. Isso que me deixa encafifado, eu tô pensando em fazer do zero aqui, mano. Só pra testar as habilidades mesmo. Vamos arrancar isso aqui. Eu sei que eu já tenho pronto e tal, mas. Deixa eu salvar esse aqui então. Vamos só salvar esse aqui, ó. Esse aqui é Ctrl S. Aí, coloca um aqui e salva. Pronto. Tá salvo. Vamos remover isso aqui. Aqui é o X, né, que deleta isso. Vamos lá, vamos definir esse negócio aqui. Eu preciso que a parte das diagonais saia e venha parar aqui. Então vamos começar por aqui por baixo dessa vez. Então a primeira coisa que eu tenho que fazer é dividir. Certo? Essa é obrigatório. Então primeiro nós vamos dividir. Dividindo, eu tenho que girar e dividir de novo, não é isso? Então, se o. Eu tenho que virar esse aqui, ó, 90 graus, para ficar na diagonal de lá. E esse aqui eu tenho que girar. Eu não tenho anti-horário. Eu só tenho horário, eu não tenho anti-horário. 180 graus. Tecnicamente, então eu tenho que virar duas vezes? Não tem pesquisa para isso? Não tem. Porque eu quero que este aqui fique embaixo. Ah, não, já tá certo. Já tá certo. É que para eu inverter esse aqui, eu realmente tenho que girar ele duas vezes. Não, a posição é essa aqui, ó. Então não dá, né? Não dá ou eu tô. Pera aí. Eu tô me limitando aqui. E se eu cortasse. Se eu colocar permutador aqui, volta a ser a mesma coisa, né? Na verdade, eles já estão no lugar certo já, pô. É só cortar. Não é tipo isso e isso? É, mas aí não dá, né, Marcelo? Aí você. Ah, tá. É porque ele corta. Ele corta assim, ó. Ele corta o lado oeste. É por isso que eu tenho que girar. Gira esse aqui. E gira esse aqui. Aí fazendo isso não vai dar certo porque ele corta assim. Então aqui não vai funcionar. Caramba, acho que eu tô. Me matando aqui à toa, né? Acho que não rola. Girar esse aqui pra cá e esse aqui pra cá. É, e os dois ficaram iguais agora. Aí eu cortaria de novo pra separar. É. É, pô, tá certo. Aí aqui eu faria a mesma coisa de novo. Só que o ideal era que este aqui girasse no anti-horário assim. Vamos limpar aqui pra ver. Tá, mas esse aqui acabou ficando errado, né? Mas não tem como ficar certo. Não, tudo bem, não tem como ficar certo. E aí se eu pegar essa permutadora aqui e eu colocar este aqui. É, não dá certo, Marcelo, porque tem que dar mais um espaço ainda aqui. Eu não me acostumei com essas distâncias ainda. É aqui. Sai daqui. Esse vem pra cá. E este vem pra cá. Não, é o branco que eu preciso aqui. Tira. E aqui ainda mais um pra frente, né? Deixa eu ver aqui como é que fica. É, trabalho demais, mas é possível. E aí sobra ainda o azul pra jogar em cima depois. Pô, não dá pra eu diminuir isso aqui, não? Deixa eu pensar num jeito de diminuir isso aqui, calma aí. Pronto, acho que eu cheguei numa solução viável aqui, ó. O que que eu fiz? A entrada continuou igual. Né? Aí eu dei um giro aqui de 90 graus horário, outro giro de 90 graus horário aqui. Aí coloquei espelhado aqui a base cortadora, né? Que ela dividiu, né? Um para cada lado, então vai um para lá e desce o outro para cá, né? E aqui a mesma coisa, aqui junto os dois, faz esse aqui.
E lá por cima faz a mesma coisa, só que finaliza na empilhadora aqui, que me dá o resultado que eu busco, né? Então aqui nós temos esse espaço agora aqui para montar e vamos ver quantos são possíveis ser montados aqui. Dá para montar vários, porque a entrega vai ser aqui mesmo, ó. No final das contas deu bom. Dá pra passar dois por aqui. Pera aí, vou dar um Ctrl X aqui. Aí passa dois por aqui, né? Então é um, dois, três, quatro. Para uma esteira. Aí a segunda vem por cima. Um, dois, três, quatro. Vai ter que dar um de espaço, né? Um, dois, três, quatro. Deu para três esteiras. E aqui eu acho que cabe mais uma. Talvez aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Acho que é isso. Essa daqui encaixa aqui. Certo? Essa daqui encaixa nesses quatro. Essa daqui vem daqui e finaliza nesses quatro. E a última vem por aqui, sobe um de altura, vem até aqui, sobe aqui. Não era para ter descido ainda não. Aí, sobe aqui, desce aqui e encaixa nesses quatro, certo? Certinho. Aí, esses aqui eu já terminei de entregar. Vocês quatro pode vir para cá direto. Cadê a entrada? Pode vir para cá direto. Aí, vocês quatro. Os quatro. Vira aqui. E vem pra cá. Vocês quatro. Pode juntar todos aqui, ó. E vocês quatro. Daqui pra cá. Certo? Com isso, eu inicio a entrega aí dos... desses caras aqui. E aí, no final... Eita, e agora lascou, né? Porque o resultado disso agora... Já vamos fazer a alteração desse aqui, ó. Porque este aqui eu tenho que unir eles dois agora. Então, todas essas entregas aqui... Nós vamos cancelar. Isso aqui tudo vai ser cancelado. E aí eu tenho que fazer com que os dois fiquem do lado esquerdo. O de baixo já tá certo. Eu tenho que cortar, girar o de cima e trazer para baixo. Vamos lá então. Eu preciso de um corte. Um corte. O problema é que são quatro para cada um desses, né? Mas vamos testar aqui, ó. Um corte. É que não tem espaço aqui, né? Essa é a realidade, pô. Eu preciso de tudo isso aqui pra fazer, pra terminar nisso aqui, ó. Mas vamos testar aqui já as habilidades. Esse aqui já tá correto. Então, este aqui dá um giro pra cá. Na verdade, um giro de 180 aqui. Não, ele já tá... É o contrário. Aqui, ó. Assim. E os dois terminam... Nesse aqui, né? Tá errado? Ah, a permutadora troca de lugar, né? Tem que juntar os dois. Cancela a permutadora. E vem um empilhador aqui. Esse encaixa aqui. E esse encaixa aqui. E aí, como resultado, eu tenho exatamente a peça que eu preciso da esquerda. Né? E aí eu preciso de quatro dessas. Pra cada esteira. Não cabe aqui. Tem que levar lá pro outro lado. De qualquer maneira, eu tenho que usar essa parte aqui depois, né? Mas é isso aqui, ó. Ctrl X... Tem que ser aqui pra fazer quatro. Nossa, não vai dar, mano. É pouco espaço. Pouco espaço. Teria que levar isso aqui pra outro lugar. Pera aí, Ctrl Z. Só pra não perder aqui a brincadeira. E aí depois eu tenho que fazer a mesma coisa com esse aqui, ó. Dos 3.000. Deixar ele do lado direito e depois juntar os dois. Eu consigo fazer essa entrega de 12.000. Você vai fazer 12.000 desse aqui. O certo era usar as quatro esteiras, né? É, mas nós de fato temos um problema de espaço aqui. E pior que do jeito que eu coloquei aqui, eu não consigo nem tirar esses caras daqui. Eu ia ter feito umas bases aqui, ó. E ter feito toda essa preparação na entrada. Não é, como é que eu ia saber, né? Noob. Tá, acho que umas duas esteiras eu consigo garantir aqui, vai. Vamos lá. Uma. Duas. Três. É, tem que deixar o espaço pra sair, né? Quatro. Cinco.
6, que não tem como. Mesmo que ela entre por aqui. É, dá pra passar aqui, ó. 5, 6. Aqui depois eu vou tirar essas daqui, né? Mas eu acho que isso aqui me permite fazer isso. Eu acho que dá pra pular mais uma ali atrás ainda. Dá pra apertar ali. Dá pra pôr mais uma aqui ainda. Assim, talvez? Porque aí essa daqui encaixaria lá no final. Ops. Encaixaria aqui, ó. Aí são 4, né? E aí eu consigo puxar mais uma esteira agora. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Isso aqui sai fora. Tá, com isso eu consigo deixar preparado isso aqui. Aqui eu consigo tirar por aqui. E depois esses aqui eu vou tratar eles desse lado aqui, ó. A gente joga tudo pro lado de cá e trata ele aqui. Aí acho que vai dar. Vai dar, porque são 12 mil pés desse aí. Tá, enquanto esse aí vai entregando essas 3 mil peças, vamos lá aquele outro que eu parei no episódio passado, que eu me enrolei aqui, ó. Não é que tá errado, é que tá errado. Vamos copiar isso aqui. Ctrl X. E vamos colar um pra frente. Ou dois pra frente. Aqui, aqui, aqui e aqui. O problema são esses daqui, né? Putz, pior que aqui não tá legal também. Acho que aqui caberia a tal da lixeira, né? Mas aí não faria sentido. Por que que eu jogar metade fora se eu posso cortar ele também? E se a gente arrancar isso aqui, copiar isso aqui e colar aqui, aí eu inverto pra cá, né? Mais um pra cá. Vamos ver o que que dá fazer pra aprontar aqui. Famosa Gambi. E peraí que eu tenho que... Ah, tá certo. Por aqui. Desce aqui. E aqui divide. Não, tá errado. Tem que subir aqui e virar aqui. Isso me lembra Dyson Sphere Program. Até eu aprender a lidar com... Ó, deu certinho, ó. Deu certinho. E aí isso aqui vem pro lado de cá agora, ó. E esse aqui continua vindo pro lado de cá. Porque agora eu tenho duas esteiras pra processar, né? Ah, tava certo. Tava certo. Eu acho que aqui eu processo mais do que eu consigo, né? Porque se eu dividir em 4, vai sair uma esteira pra cada um aqui. Se minha conta tiver certa. Então é 2 pra cada, eu acho. Então façamos o seguinte. Peraí. Meu Deus do céu, eu tô perdido aqui. Este aqui vem pra cá e sobe. E encaixa aqui. Esses dois. Mesma coisa, né? Cancela aqui. Vem pra cá. Sobe. Encaixa aqui. Pera aí que tá faltando ainda aqui. Tá errado. E esse aqui também deu errado. Tudo errado. Puxa pra cá. Aí, boa. E daqui, puxa pra cá. Ô, meu filho, é esse aqui também, ó. Ah, se apertar o R, dá pra escolher o lado que você quer que fecha. É essa forma aqui, né? É isso, mas aí eu tenho que jogar agora esse daqui em cima. Mas tudo bem, a forma de baixo tá correta. E aí esses outros 4 aqui, vem pra cá. Eu quero que fique travado pro lado de lá. Por que que ele tá marcando ali? Aqui, ó. É assim. Aí. Isso aqui não tem. E aqui eu tenho que dividir. Aqui pra cá. Cá. Daqui sobe pra cá. Pra cá e pra cá. Aqui deu ruim, né? Deu ruim porque eu não consegui tirar aqui, ó. Teria que puxar esse aqui um pro lado pra conseguir tirar. Vou fazer isso agora já. Não consigo tirar ali. Mais pra trás eu puxar aqui, mais espaço eu ganho. Esse aqui é a mesma coisa. Daqui pra cá, ó. Certo. Isso aqui não tem. Não esquece que eu tenho que levar isso aqui pro Vortex. Tem entrada aqui, ó. Vou usar... É, que eu não posso usar esse pedaço aqui, que eu vou usar ele pra manipular depois essa área aqui, ó. E eu ainda tenho que jogar esse aqui em cima desse aqui, ó. Então, só 690. Mas eu vou usar essa área aqui, mano. E se eu usasse isso aqui, ó? Dessa forma. Usasse o esteirão daqui pra cá. É. E aí eu consigo entrar por aqui, ó. Acho que é a melhor opção. Só que eu não consigo tirar nada aqui, né? Aqui eu consigo, ó.
Deixa eu só ajeitar esse pedaço, assim. E aí aqui, eu posso colocar a rampinha aqui, né? Dá certinho. Uma rampa aqui, uma rampa mais alto. Uma aqui e outra aqui. Aí vamos mudar isso aqui, ó. Isso aqui vem pra cá agora. E esse aqui não existe. Gambiarras. Mas enquanto vai fazendo as entregas lá, a gente vai se virando, né? Vamos lá. Então esse aqui agora sai por aqui. Aqui, sobe aqui. Este aqui sai por aqui. Aqui nós vamos ter um probleminha, né? Mas eu acho que dá pra engambelar aqui, ó. Fazendo isso aqui, ó. Esse entrega embaixo. E este aqui. Entrega aqui, ó. Certo? Este vem pra cá. Este vem pra cá. Não era pra eu estar amontoando aqui, esses aqui, um em cima do outro. Eu tô mandando ele pra lá. Eu não terminei ainda. Não tá pronto. E pior que aqui tá relativamente fácil. É que o de baixo, ele tinha que tá encaixando em cima. Eu fiz isso aqui pra voltar pra lá. E só vai uma esteira de cada um. Eu tô usando as duas alturas já. Ah, tá certo. São quatro. Não, tá certo. Este aqui vem pra cá. Este aqui vem pra cá. E aí de cada uma dessas aqui, eu vou dividir de novo. Aqui, ó. Uma, duas. Cagada já. Não tem como passar se eu fizer isso. Tem que usar a rampa. Usar a rampa aqui, ó. Pera aí, deixa eu já pôr a rampa aqui pra fazer a medida. Aqui. E aqui. Aí dessa forma eu trago mais dois pra cá. Então esse aqui eu posso subir aqui. Tá errado. Sobe aqui. Desce aqui. Ô, Marcelo, esse aqui pode vir por cima. Aí. Pronto. E aí esses dois aqui, um vem por aqui. Vocês vão entender, calma. E este outro... Peraí que tá errado. Não é esse aqui, não. Não é esse. Esse aqui já tá sendo dividido com esse. Esse aqui tá sendo dividido com esse. É esse aqui, ó. Sobe aqui, vira aqui e desce aqui. E aí este aqui, sim. Sobe aqui. E entra aqui. Aí dessa forma. Entreguei os objetivos. Agora falta só o de 12K. Esse entra aqui. E este entra aqui. Pronto, dessa forma eu consigo levar tudo pro lado de lá. Onde tá livre pra eu fazer a montagem, ó. Aqui eu consigo fazer a montagem tranquila. Porque esse aqui vai cair em cima de tudo, ó. E falta fazer os de 12 mil que eu vou fazer aqui. Mas primeiro vamos finalizar esse. Que falta pouco esse aqui. Então vamos lá. Tem o retorno. 1, 2, 3, 4. Todos esses tem que vir pro chão. Com calma, então. Vamos dar um espaço pra trabalhar aqui a parte de trás, certo? E vamos puxar aqui na empilhadora aqui, ó. Pro lado de cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E pro lado de cá também. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí, mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui pega as 6 primeiras. Esse aqui pega as 6 primeiras. E o de cima. Fiz errado, né? Tem que colocar mais uma ali na ponta. E aprender a lidar com essa rampinha do... Ops. Ops, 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 ops. Tá errado, Marcelo. Ela tem que vir por trás. Tira. Aí, por isso que eu deixei com dois de espaço aqui atrás. O que aconteceu aqui? Daqui pra cá, daqui pra cá. Dá mais um espaço. É isso. E aqui a gente vai sofrer um pouquinho ou não? Não se eu puxar pro mesmo lado, né? Precisa de mais um espaço pro lado. Medi errado aqui. Precisa de mais um espaço. Copia isso aqui tudo. Ctrl X. Vou jogar lá pra frente. Já tem espaço? Pronto. Isso é melhor. Esse plug aqui. E aí agora eu posso manusear isso aqui melhor. Os dois de baixo aqui tá certo. Esse de cima pode continuar vindo por cima. Faz a curva aqui. Faz a curva aqui. E desce aqui. E o final. Não era mais um espaço no final, não? Acho que era, mas já eu vou descobrir, quer ver? Mas beleza, toda a parte de baixo tá embaixo.
Esse aqui sobe pra cá. É, tem que deixar um espacinho pra ele passar, né? Desce aqui. Ah, não. É aqui, ó. É que eu não pus nem a rampa ainda. Aí, esse encaixa aqui. Tá certo. Esse... Ué. Aí, não pode passar assim? Ok. Esse encaixa aqui. O de baixo sai por baixo. Na verdade, tem que sair pra cá, ó. Igual fiz lá do outro lado. Vou cuidar só com aquela ponte ali no final, que ela pode ser que ela me prejudique, ó. Como eu falei, tinha que dar mais um espaço no final. Este encaixa aqui. Pera aí, por que ele não tá plugando aqui? Ah, eu não pus as rampas em cima. Aí. E este aqui... É, na verdade, este é aqui e o outro é lá, né? Este aqui sai fora. Este aqui sai fora. E este encaixa aqui. Certinho. E aí eu consigo jogar 4 esteiras pra cá e entregar lá. Rapaz, deu um trabalhinho, viu? Achei que ia ser mais fácil isso aqui, porque tava quase tudo montado, mas eu tive que dar um rolê aqui, ó. Pra entregar a parte de trás. E depois focar no 12K ali. Isso aqui. Vem pra cá. Ele não tá marcando o que vai aparecer aqui na ponta, por quê? Tá certo o formato, né, Marcelo? Você não errou não, né? É, tá certo. Não tá aparecendo na ponta o que que... Que eu desliguei essa opção. Esse tá aparecendo. Ué, este... Eita, peguei lá de trás. Este vem pra cá. Vou colocar a rampinha aqui, né? Aqui, ó. Meto a rampinha. É só usar essas rampas. A gente não usa o segundo andar e consegue pular as esteiras. Isso aqui é só entregar, tá, gente? Tem segredo aqui, não. O problema é entregar, né? Eu consigo chegar aqui pelo segundo andar, mas onde eu entrego isso aqui, mano? Tá, posso usar o segundo andar inteiro aqui pra entrega, ó. Por aqui, ó. É, aqui, ó. Segundo andar inteiro aqui tá disponível. Vou botar as pontes aqui. No segundo andar. Um, dois, três, quatro. Vou usar a última lá, ó. Esse aqui eu uso a segunda. Este aqui eu uso a terceira. E a quarta vai pelo outro lado. E a quarta a gente faz um bem bolado aqui. Faltou aqui, ó. Certo. Agora é só entregar. Você entrega aqui. Você entrega aqui. Você entrega aqui. Deu trabalhinho, viu? Achei que ia ser mais fácil, mas me parece, a princípio aqui, que o maior problema desse jogo é espaço, né? Não é nem fazer as formas. O negócio aqui é espaço mesmo. Por que ele não tá mostrando o que que vai ser jogado aqui, ó, nessa esteira? Por que que ele não tá mostrando isso aqui? Ele não vai conseguir jogar? Vai sim, ó. Tá vindo por aqui. Por que que essa aqui travou? É por isso que não tá vindo nada pra cá. Porque não está chegando aqui. Desconectei aqui, não conectei de volta. Qual que é a conexão desse aqui? Ah, essa aqui, ó. Por isso que não tá aparecendo nada lá. Aí. Agora aparece. Aí, agora sim. Pronto, é isso. Finalizar o episódio por aqui. Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo episódio. Agora eu vou entregar essa daqui, né? Tarefa fixa, aí só falta o 12K pra gente ajustar no próximo episódio. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.